são eles. Oh, meu Deus, estão a adivinhar que antes parar. Não. É adivinhar, não é adivinhar, meu amigo. É mesmo saber. É para o inteligência. Os seus sábios, os têm coisas ir para dentro dessa cabeça que antes parar. É. Essa cabeça é mesmo grande. É. É, oh, mas não é isso. Graças a Deus, graças a Deus. Não, são eles a mexer, só lá, o interior, o interior. Então, era aqui a lembrar-te. Diga. Eu tinha uma proposta que eu tinha para fazer. Já que sou, sabe tudo e adivinha tudo. Muito obrigado, meu amigo. E tinha uma ideia, a gente fazia aí uma aposta assim. Uma aposta? É. E, se o senhor adivinhasse uma coisa que tem aqui para o perguntador, o senhor dava-me 50... Ainda dava 5 euros ao senhor. Era assim. Sim. E se o senhor não adivinhasse, o senhor dava-me 50 euros a mim. É, você não tem assim mais um pouquinho de sozinho. Se eu não adivinhasse. Vai para o meu amigo. Se eu não adivinhasse, o senhor dava-me 50 euros. Ó, meu amigo, vai pedir 5 euros. Até vamos a isso. O senhor está preparado? Para... Passa lá a pergunta. Essa. Mas eu tenho que me irmar. Pronto. Isso é rapidinho. Ó, senhor. Há um dois. Vai ali naquela parede. Só imagina um bucho ali. E ele vai para aquela parede acima com 3 pernas. Só está a ver? Está a imaginar? Ah, estou a imaginar, estou. Tem uma aranha ali, mas não é. Vai para ali acima com 3 pernas. Uhum. E depois, quando ele vem para baixo, ele já vem com 6 pernas. O senhor sabe qual é o bucho? Portanto, o bicho vai para cima com 3 pernas. 3 pernas para cima. E depois vem para baixo com 6 pernas para baixo. Então, só está a ver a causa. Então ele ganha 3 pernas lá em cima. Ganha 3 pernas e vem com elas todas para baixo. Eu vou ter que dar a mão à palmatória. Você apanhou-me. Não sabia. Ah, não sei, não estou a ver, olha, também uma vez, é. Não, é só mais 50 euros. Pronto, você lá, olha, já agora. Qual é o animal?